Fico o dia inteiro falando da minha vida, criticando as minhas com. Você não tá me ajudando, só se complica. Fala de fulano, de ciclano mais ainda. Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau, tchau. Tchau, foi, bye bye. Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau, tchau. Pessoal, rapaziada, começando um vídeo aqui. Tamo aqui de Tifanzinha. Então se inscreva, deixa o like. Mandar um salve aí pro Murilo aí. Procurando aqui. Vou deixar aqui, galera, já volto com vocês. E aí, galera, estamos indo lá comprar agora. Estamos chegando aqui já. Olha só. Qual a moto que eu vou comprar? Estamos entrando aqui na loja. Quando eu comprar a moto eu volto com vocês de novo. E aí, galera, comprei aqui, ó. No meu sonho, Nossa, mesmo sem ninguém comigo, sem apoio da família. Não sabiam que eu queria conquistar. Tá original, parar ali na frente pra mostrar vocês direito. Olha a X, parar ali na frente ele vai mostrar vocês. Para aqui. E aí, galera, 9010 a 190 mil, 190, então vamos lá. Oficina já. Do Jardim Brasil, Mercedona na favela, encosta lá pra Venui, todas elas juntas lá. E hoje eu vou pegar pra embaçar, só ando com maloqueiro, o Zenino é de verdade. Eu só ando com maloqueiro, o Zenino é de verdade. E tchau, Esse escape dela tá feio. Tá um retrô. Sempre acreditei no meu sonho, mesmo sem ninguém comigo, sem apoio da família. Não sabiam que eu queria conquistar. Hoje tenho orgulho de ter chegado lá. Se quem não acreditou soubesse o quão difícil foi, caímos e nos levantamos mais de uma vez. A necessidade que passamos foi coberta pelo carinho e apoio de vocês. Eu sempre fui o gordinho zoado. Me disseram que videozinho era perca de tempo. Não sabiam que eu nunca me importei, porque desde sempre acredito em mim mesmo. E quando não acreditei, acreditaram por mim. Nos momentos mais ruins vocês estavam aqui. Sei que 7 minutos sempre é na zoeira, mas a gratidão que sinto não é brincadeira. Muitas pedras foram jogadas no caminho, muita dúvida se um dia o trampo ia gerar retorno. E provamos a todos, hoje somos fãs, o motivo do nosso maior conforto. Os dias ruins vocês estão aí se precisar, e os dias bons juntamos a galera e vamos celebrar. Nunca soube me expressar e nem falar direito, só com a música venho mostrar gratidão dentro do peito. Já são 4 anos de história. E vocês sempre do nosso lado, seja no fracasso ou na glória. A gente só queria falar obrigado. Obrigado. Reduzido na bicha. Obrigado. Não. Obrigado. Porra, bateu. Vamos, Franco. Até teu baque de uma vida dura.
chegar ali na frente dele pra mostrar pra vocês. Ali embaixo, né? Consertar, me ensina a criar, me ensinou a me sentir bem. Trabalhamos desde criança pra conquistar o amor. Quando vemos um Então, ficando por aqui, já se inscreve, deixa o like, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aí. E comenta aí embaixo aí o que você tá achando do jogo aí. Se você estiver achando bom, eu faço só vídeo, só muito vlog aí. Ou se não, vou para outro canal aí e aí dá certo.